Caraca, eu não consigo ganhar nunca, mano. Pô, não tem ninguém pra jogar também, ninguém. Pô, tô estressado esse jogo já, mano. Ah, jogador, pega a visão. Dá licencinha, sai daí. Então, rapaziada, pega a visão, mano. Se você não quer ser um pango igual esse menor aqui, mano, faz o seguinte: primeiro link na descrição tem o Discord do P7 Gosta, tá ligado? Lá tem várias pessoas pra vocês jogarem, tá ligado? E vocês sabem que quando tem amigo pra jogar é muito mais fácil de upar patente e também fica mil vezes mais divertido, né, menorzada? E além disso, menorzada, tem mix. Vocês têm a oportunidade de falar com o P7 God, com a Aki Linguiça. Tem causa exclusiva pra gente lá, tá ligado? Causa exclusiva que você pode criar, tá ligado? Se você quiser entender melhor, vai no chat, seja membro e se informa, beleza, menorzada? Manos, o Discord do P7 God, o P7 God Family veio pra reformular o cenário de Son of 2, já é? Então entra lá, dê uma chance pra nós, já é? Conheça o Discord e tamo junto, menorzada. Só vamos. Jogador, vê se não passa mais essa vergonha, já é? Bora, bora. Boa, menorzada. Isso. Rapaziada, aqui é boa, hein? Que isso? Upei pra Legend. Fala, menorzada, manos. Hoje eu tô com um inventário muito brabo, menorzada. 425 golds esse inventário aqui. Já começando com essa groquinha, mas eu vou apresentar outra coisa pra vocês maravilhosa que eu peguei aqui, ó. PDN50. Enquanto o vagabundo aqui no morro tá dando tiro, a gente vai gravando o nosso vídeo na maior tranquilidade do mundo. Coisa normal. Vem comigo. Esse aqui já explotou, hein? Se eu não botar no bigode dele, ó. Se falar que não joga sozinho, eu sou maluco. Falar que não joga sozinho, eu não sou normal. Meu parceiro. É isso? Você saiu da caseira, certeza. Escutei só o barulho do headset. Para. Mundo, meu parceiro, eu falo aí, pra você, não tem jeito. É o melhor do mundo. Não tinha, né? Melhor do mundo. É a lenda, né, pô? Respeitou. Mano, se eu não sou o melhor do mundo, eu não sei que eu sou, Marão, tá? Vamos ser sincero. Se tu não deixar o like agora, é esquizofrenia, velho. Sério mesmo. Se tu vier uma jogada dessa e não deixa o like, é esquizofrenia. E quem tiver, realmente? Não, aí não precisa dar like, né? Ah, eu não vou dar like não, muito obrigado. Eu não vou, e o clipe pra eu postar no meu TikTok, cadê? Tá onde? Meu Deus do céu, mano, meu TikTok. Perdemos o jogo. Perdemos CT, CT, CT. Meu Deus, tô todo torto na movimentação. Peguei um no Z. Tinha um galinheiro, Arthur. Peguei mais um corredor? Meu Deus do céu, onde que eu tô? Chegou outro corredor? Que time, tá? God. Que isso aí, começou a zedar o Furinguele ali, o pai ficou na preocupamento ali, não tem jeito, velho. Rapaz. Mano, meu. Doideira. Aí, vou te falar. Essas skinzinhas que eu peguei aqui, mano, ó. Faz um estrago, tá? Vamos de Bzinha, de cria. Aí, o Piazinho vai com C4 aí. Tô indo de louco já. CT vai estar desmocado já. Muguei de bomb. Pô, você me bangou. O importante é ele ficar devagar. Ah, morri pro cara aí, cadê vocês entrando? Cadê vocês entrando? Deltinha? Sem visão. Pô, mané, achei que puta, tá ligado? Uma vacilação isso aí, mané. Você viu o Boca no body pra vir, mano. Muito, muito, muito bom. Papo reto mesmo. Tem Delta, tá? Tu tá copiando a minha K, isso que eu tô vendo, PDzinho? Passa a mira, mano. Minha mira tá no canal, mano. Quem quer ter, tem. Caraca, PDzinho. Tu tá bem, mano? Tá travando aí, mano? Não, eu não joguei hoje. Eu tô com frio pra caralho. Caraca. Não. Tem que isso. Mas tem que tá muito frio aí, mano. Me passa os graus aí da sua cidade, pelo amor de Deus. Pô, eu tô com frio pra caralho. Muito, muito frio mesmo, né, velho? Muito, né? Que isso, Arthur? Ganhou o clutch, velho? Joga muito, filho. Ó o Arthur. Dando a vida dele. Mano, mas tem que tá muito frio, velho. Fala quanto frio que tá aí, pra eu ter certeza se tu tá bem. Não sei, eu tenho que sair do jogo pra poder ver. Ah, então não vê não. Rapaz, mas papo de menos de 10, velho. Porque se tiver mais de 10, isso aí não foi coisa de Deus, não, velho. Você tá com 15 graus. Nossa, caí no bagulho. Isso vai ganhar no escuro. Vou aquecer a tenda B, banhar uma da B. Vou pegar meio. Que isso, cara? Olha a distância, o cara matou de dosada, velho. Em cima do tapete, tem embaixo também. Caraca,
Caraca, filho, de 12. Doideira. O P7, depois me convida aí pra sala. Nossa, foi juvenilson. Olha essa P90, velho. Pô, ADM, não tem ninguém no ADM online não pra botar esses menor aí. Caraca, aquele round de pista foi muito lindo. Lembrou um round do Fer, só que o do Fer foi ace, né? Meu foi 4K. Roundzinho do Fer de P250 no pista, mano. Eu lembro até hoje, papo de 2019. Que ele fala assim, se pá é por isso, tá ligado? É, quem sabe, sabe. Quem não sabe vai ficar curioso, tá ligado? Ih, pedaram pra um cara. Os caras vão guardar o bump, filho. Pedaram pra um cara. Em cima da escada, Arthur. Em cima da escada. Que desceu. Que cal, tá? Que cal, tá? Ele tava em cima, cara. Não vi. Ah, não contou, velho. Sabe o que que é pior, mano? Que tu ganhava. Eu ganhava esse clutch, velho. Mó doideira. Esse é o pior de tudo. Decorei já, velho. Mano, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Mete bala. Tô pisto. É... eu vou fazer o pé pra vocês passar pra... pro negócio no meio ali já, vem comigo. Uá? Faz HL e banga. Dá o pezinho, eu tô de eco, P7. Então dá o pezinho, pô, já que tu é ineficiente. Eu dou. Caraca, disputa ver quem é tu menos emprestável, dá pra gente aí. Vai, pode ir, tem um aí já. Vai, todo mundo. Já foi, já. Vai perder. Vai no pai. Tô de eco, o cara quer que eu pude. Vai, filho, relaxa. Tem CT, hein, ajuda. Banguei CT. Corredor deve ter também. Baguei mais uma CT. Passou o corredor? Morri. Ah, que isso! Mano, não segurei spray. Agora foi culpa minha mesmo. Bora ver. Muita movimentação mesmo. Os caras aí se jogam bem. Duplinha, será? Vou ver se essa dupla funciona. Opa! Ah, P90, opa, mano. Eu acabei de ensinar pro cara que não se joga de P90. O cara vai ganhar um round de P90. Perdeu de P90. Todo mundo aí, ó. No já chat, ó. P90. Nossa senhora. De P90. Do nada. Ua, calma aí. Tipo, deu merda aqui. Calma aí. Ih, Gelezinho. Qual foi, meu parceiro? Tá bem? Meu Deus. E tu fez alguma coisa pra poder receber trava, hein? Não, velho. Os caras mandaram trava no grupo, velho. No grupo da escola. Nossa, isso que era coisa séria, velho. Nossa senhora, explodiu. Quase chorou, meu celular tá vibrando. Ah, não. O cara tá... Não, calma aí que eu vou zoar aqui. Ô, Fernandinho. Isso daí era pra travar, mano, porque tá fraquinho demais. Ah, daqui a pouco ele explode. Tava desesperado aí agora. Então... Pegando não, a B. Não tá travando. Se trava bem aí. Não, vou te mandar print aí no privado. Manda o print. Bota o dedo bom. Guarda o print. Aí é nosso. Tem o dedo bom B. Voltando pro CT. CT. Vou pegar ele de corte, calma. Uma PC7! É o maluco das costinhas, galera. Vem comigo, ó. Acelerei, vem comigo, ó. Todo mundo A. Dois embaixo, três em cima. Ah. Eu vou fazer bang e HE. Vai por cima, bora. Vou chamar piso. Eu vou por cima, tá? Vai. Bora, hoje é meu aniversário, Davi. Meus parabéns, meu parceiro. Tamo junto, hein. Muitos felicimentos aí. Muitos anos de vida. E muita mulher, né? Que é importante também essa parada aí, mano. Troquei piso já. Fiz HE ali. Ué, juro que eu vi um cara pulando em cima. O piso tá desmocado, baguei uma dentro do bomb. Opa, tem corredor. Não, não, tá ali atrás do bagulho. Morto. Tem morreu, piso. Mangaram. 7 de bala aqui. ZZ. Vai piso. Meu Deus, Kaffi. Deixa eu mudar a bomba. CT. Ah, CT. Um CT pra enquanto. Banguei pra cima. Meu Deus do céu. Piso, PD. Atira, tá na direita, atrás, atira no smoke. Boa. Tá maluco, se não tivesse o P-Sex isso aqui é coisa de maluco, tá? Que isso, joga pra lá, encosta. Olha encosta, o frag encosta. Do P-Sex. Vira no bar aqui, sarrapi. Mano, é a skin, mano. Tá ligado? Você sabe que skin dá abelimento, né? Não tem jeito. Pô, mas o jogador também, né? Outro patamar. Ai, P-Sex, como é que eu faço pra ter o meu inventário montado pra você? Direto no Instagram, P-Sex. Tô com tanto de gold, monta pra mim. Na hora, filho. Em live ainda ganha fama. Tá maluco, pô. Tem coisa melhor de graça?
depois que terminar, Flamengo. Vale a pena. Ainda vai ganhar melhores skins do Brasil, né? Que vem com habilidade, né? Que tem esse detalhe aqui, nego não pensa. Cada Flamengo ainda, filho. Meu Deus do céu, tô sem banho. Pera embaixo aqui. Nossa, ué, esse C4 é cego também. Os caras estão travando meu zap até agora, velho. Tá fraquinho demais. Tá fraquinho, dando nem nada. Não, mas tipo, os travos é forte, mas só que meu celular é um A13, então tá de boa. Isso é bom? Tá bom. Meu Deus, tá indo pra 90. Isso é coisa boa, A13? É. Então eu gostei de... Você é o GLzinho? Não. Caraca, eu tô falando com o GLzinho aqui mó tempão e nem é ele, mané. Poxa, pensei que era o GLzinho também. Quem é tu, meu parceiro? Eu pensei que era o GLzinho também, mano. Dark? A voz é igualzinha, velho. Não, eu percebi a diferença na voz agora. Falei, pô, GLzinho tá entrando na puberdade, hein? De ontem pra hoje tá diferente um pouquinho. Mas é, lembra que lá que eu tinha te perguntado como é que eu fazia pra jogar contigo? Virei membro só pra jogar contigo. Tu é pica, menor. Salma de aplauso pro Dark aí, mano. Salma de Pepe. Isso aí. Em prisão, se pode, tá? CT, prisão. Vou pegar ele, hein? Confia em mim. Ah, pegaram antes, mó vacilo, hein? Até Delta. Plane e prisão, os dois últimos. Pode ir, A. Boa, K7. No Clane, na direita, no Clane. Obrigado. Deixa eu brincar com ele um pouquinho, posso? Vai. Se não mata, eu vou matar. É o homem, Calica. É cruzado no ar, vem comigo. É sétimo, melhor entre fregues. Eu vou B. Ó, só pra vocês conhecerem, tá? Ah, caí de boca no fuzil aqui, mané. Mano, esse jogo me odeia muito, mano. Sério. Desconect? Desconectado, né, filho? Que viu que se deixar eu jogando vai dar complicação, vai dar papo de ban, o cara tá alterado. Tá verificando se tu é hack, pô. Tá dando muita bala de peito aí. Sempre, todo vídeo é a mesma coisa. Todo vídeo é a mesma coisa. Já virou, já. Tô virando já. Ó, tem casinha. Calma. O bagulho aqui tá sincero. Ô, Dark, posso pedir um favor? Pode, mano. P7 a qualquer um. Entretere a minha live enquanto eu tô aqui caído do negócio, por favor. Tá. Eu não sei o que que eu faço, tá ligado? Rapaziada, todo mundo aí deixa no like, manda no cartão da mãe, tá ligado? Nossa, sobrou só o P7 ainda, mano. Como? P7. Tô vivo! Morreu agora. Mó ingratidão, podia deixar o vivo ali, né? Bom, agora eu comecei a dar. Vocês perderam? Sim. Quer dizer então que, pô, eu caí e vocês perderam? Bagulho. Algo de errado não está certo, né? Não. E quase que eu levo ali. Quase não é levar, né? Não tem jeito. Eu ganhava, filho. Tá. Se pra QB, tá agora no aeroporto. É B. Bebê. Midi, tá safe. Se eu não pegar um na faca, eu tô louco. Que isso, gritaria é essa? Você não tem noção, né? Meu Deus. Aí na call. Nossa, muita call aí, jogador. Perdeu, tô te baitando aqui. Se ele vier mirando em ti, eu abro aqui. Tu tá na caixa, né, Pedro? Eu tô na caixa, Tô só de faca, mano. Ô, BZ Mamuto aí. Tá com a smoke? Vem, tô tudo de moto. Tá voltando? Voltando lá? Não, B quer dizer. Não, tem rua aqui ainda. Tô ouvindo B. Não, é B. Ah, mó vacilo. Papo de diabo foi doideira, hein, velho. Menos 50 no meio. Então, varando na caixa, Arthur. Varando na caixa. Ops, você que tem Não, na moral, olha. Pô, mano, esse papinho de diabo foi maluquice. Fui voltar pra marcar o meio ali, mano. Arthur X, né, rapaziada? É o nome da emoção, né? Da 7 aí. Os melhores jogadores estão sempre na 7 sim. Vou abrir escuro aqui, mano. Vou abrir escuro? Eu tô sem. Pô, adoro fazer isso, mano. Mó doideira. Nem que te conto. Peguei um no meio. Quer mais uma banga? Eu perdi pra arrujar? Quer mais uma banga pra arrujar? Não. Valeu. Banga. Meu Deus, nem vi da onde, mano. Acho que é pezinho, tá? Não vi. Vai, abre. Passou rua? Tô passando rua. Não dá, na hora que eu... Meu Deus do céu, morri. Nossa, caraca, a cooldown salvou o Nergúmio, velho. Mais um.
Caraca, colunamentação de maluco essa coluna aí, velho. Tá a casinha? Ah, não. Pô, coluna de doido, velho. Coluna salvando o cara, velho. Meu Deus do céu, velho. Dropa alguém aí, por favor. Dropei famas aqui. Não, famas, toma isso aqui. Eu jogo você, de Eagle, é melhor, pô. Tá de sacanagem? Jogo de Eagle, pô. O cara me dá uma famas. O pai matando 30 em 2 rounds, velho. Pegou a caralho. Caramba, que eu tava, caralho. Que isso? Olha o Pix, eu nem conhecia. Caraca, aí conheci um Pix agora, velho. É só de menininha que dá pra fazer esse Pix. Ô, Pizet, o mesmo cara que te matou, eu ele passou na casinha e deu um tiro em mim. Que não foi no mesmo Pix, não? Ele fez um Pix ali que eu não, não conhecia, ele deu não, um tiro em mim, passou não na casinha. Não tinha ninguém na minha tela, eu morri. Patinetou. Ah, tá. Caraca, mano, Pixelzinho de cria, tá? Tirou onda, tá? Quando tu for abrir teu DC e tu vê o PV, tu vai... Tô na esquerda da rua, na esquerda. Na esquerda da rua? Aham. Pô, Dark, se... Por gentileza, puder parar de falar de travazato aí, mano. Fico agradecido, velho. Pô, vai vir aqui, meu celular tá pegando fogo. Mas tá tudo normal. Peguei cego, velho. Matei? Matou. Tem outro CT. É, tem casinha, quer dizer. Ô. Palácio. Palácio. Depois é que só caiu errado, né? Pô, é, um disputando pra ver quem é mais maluco, né? Que isso? Que o cara voltou? Oxe. Ah, cara, voltou viu? E matou, hein? Aí, que jogada. Palmas. Meu parceiro. Tava só eu, vi. Tava tu e mais um, o cara só que tá eu quero perdendo o round contra a 4, isso que eu fico bolado. Que outra? Me alguém me diz. Vou estrear aqui, ó. Vou estrear. Ih, bora, já então. Foi dois já? Então bora. Abre lá na MF pra fazer uma HE avançada e maluco. Tá maluco? Vou abrir MF nada, cara. Tem pixel roubado lá, nem pra ver o cara. Fiz HE. Pois é, eu fiz a banca. Ah, desgraça, velho. Ah, travou. Você bate na B, você bate na B, você bate na B. Nossa, desgraçado, mano. Travou na hora. Ele abriu, ele é doido, então. Vai avançar a rua, nossa, tá? Nossa, moquei hoje, moquei, moquei. Sai daí, Pedro, sai daí. Obrigada, mano. Vacilei muito agora. Matei. Boa, bora, Pedro. Eu sou muito... Que isso, Totossi? Foi sem querer essa parada. Que foi eu escutei só uma porrada. Que outro? Mano, eu sou muito luteador, velho. Eu não consigo ver uma arma no chão, AK, principalmente, que eu tenho que pegar, tá ligado? Vou jogar de AW, então. Ih, não entendi pra W. Quer AKR-12? Não. Queria uma arma que eu sou ruim, pô. AKR-12, se eu pegar, acabou o jogo. Que é A, velho. Tem é A. É. Ai, caceta. A arma tá por minha visão, velho. Tem um em cima e um embaixo que eu vi, pelo menos. Você mais morreu um de em cima e embaixo. Não morri, não. Cala a boca, tapete. Vai pro corredor pra mim. Se pá, eles conseguem ver nas mãos. Ah, mano, olha o meu bagulho, velho. Mano, se eu usasse a arma no lado esquerdo, eu não morreria, tá ligado? A arma ficou na frente do cara, véio. Vai pro corredor, PD. Meu Deus, Carfi. Caraca, o cara tá de 12 lá em cima. Cuidado nessa queda. Dá pra lá já tu abre, chute daí. Pode dar, tá desmocado. Olha a dupla. Arthur e PDzinho. Vamos ver quem é piorzinho. Vamos ver como é que eles vão morrer nesse round aí. Essa é a dúvida minha. Vou bangar, vira a cara. Meu Deus do céu. Olha essa dupla. Porra, ah, velho, tá de sacanagem. Cara, nem entraram, eles estão bangando. Pulou um, abre. Ó, um morreu primeiro. Vamos ver como é que o PDzinho vai morrer agora. Desse jeito? Não, vai morrer mais um pouquinho demorado. Tem um que tá 46. Era óbvio que isso ia acontecer, mano. Era óbvio que isso ia cara. Acontecer, mano. É papo reto. Mano, eu falei desde o início, como que eles vão perder, velho? Aí a gente viu como é que foi, né? Nossa, e os caras tão mudando o comeback aí, tá? Com menos um, filho. Então. Também, né? Lá é clã, aquelas coisas todas, crocancinha. Não tem jeito. Esse pixel tá manjado, mas é que eu não jogo não, pô. Primeira vez que eu morri pra ele. Descobri agora, tá ligado? Aí não, PD. Abre o meio não, pô. Pô, tem uma W aqui, velho. Vou ficar lá na base com a W. Tem B. Vai abrir lá na casinha, se pá. Rua. Dois já botei, velho. Tô cego. Tô cego no B. C4 virando. Gravado, C4 virando pro A. Já a W aqui vai ser onde eu vou avançar.
Indo pro A já. Nossa, bangaram no meio, morri, hein. Se escutar barulho aí, avisem, Zé. Tô lá. Ah, tem? Tô voltando. E piso. Eles marcaram o corredor? Por causa da base aqui. Vai comer o corredor, vai comer o corredor. PD, tá na minha visão, PD? Nossa, já foram já. Pô, tô olhando a W, mano. Vai na minha essa aqui. Estamos indo, hein? Tem um. Tem embaixo, tem embaixo. Chega cá, ferrou. Acabou com eles. Tem embaixo, tem embaixo. Em cima também tem. E um em cima. Quer pegar, pega, quer... Pega, pega o corredor, pega, pega o corredor, mata o cara de cima. Ah, esse. Não, não, não. Não era tempo, não. Pô, mano, é posicionamentozinho de nervoso esse jogador menor aí, velho. Caraca, que isso? Impossível nós ganhar esse round. Menosada, tá? Tão voltando. Como que eu dou H? Esse é um cara que tá no morro, velho. Vou Diego mais uma. Foi Diego também. Pô, mano, no vídeo. Só não abre meio, só não abre meio. Pô, que vacilação. Só não abre meio, pô. Menor morreu lá na W no meio, nem sei quem foi. PD. É, tinha que ser. Tipo, foi eu. Banguei mal, tá aqui na B, o PD. Tu mexe seu bang ainda. Tão varando o B aqui, mano. Bangar, tem cabecinha? 4 na B, mano, do nosso time. Aham, e tem um avançado lá no A. Tô vendo o passo rua. É B, é B, é B, é B. É, o avançado. Mano, os caras vão segurar, velho. Os caras vão segurar. É, por isso que nós perde, pô. Os caras vão avançando, vai um por um. O Gwebs tá pegando cara lá aquele pixelzinho ali roubadíssimo, não tem nem o que fazer. Mano, não tem ninguém lá, velho. Vai chupar, chupar, chupar. Tem nego pro meio aqui. É A, mano. Com certeza. Fui pro A. Os caras virou, tá? Virou um. Sim, virou sim, um, virou um, virou um. Já... Não, já virei, já virei. Meu amigo. Vou pular pra pegar info. Nada. Tem, palácio. Smocar, corredor. Duas smoke, corredor. Já. Yeah. Vamos descer pra lá. Entrou um, agora. Miado um. Nossa senhora, como é que não pega o tiro, velho? Não tá miado, não tô miado. Tomou tiro. Te deserto. Pega Z. Tem um chegando pra lá ainda, chegando pra lá, sim. Tudo pulou, aqui, tudo aqui. Já. Alguém já pulou? Já, já. Palácio. Geral pulou. Menos 50 já. Do palácio. Peguei palácio. Matei um. Para de teleportar, velho, que desgraça. Boa. Meu Deus, cara, tô travado. Em cima, último. Eu vi. Ah, não contou, mano. Mano, tá muito travado os caras, velho. Que doideira. Mano, aquele cara que jogo tá lagado é sacanagem, mano, velho. Que jogo horrível. Ô, P7, sabe o cara que tu matou dentro do bombe? Tava teletransportando mais que tudo, velho. Não, na minha tela também, foi a mesma coisa. Partida foi maneira, foi maneira. Estreamos a nova parada. Caraca, a música tá muito foda. Que doideira é essa, cara? É outra? É o bicho, não tem jeito. Estreando as skins do menorzinho, 425, esse inventário valeu. Se quiser a sua, me chame no direct, é. Link na descrição, hein. Beijo. Que doideira. Vou dar um DWP, né, pra respeitar a gameplay da rapaziada. Então persiste, a mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria nós saberás naquele pique. DJ Luquinha, o estourado dos paredões. Na miragem, tô em campo, é mais difícil. Fechei cada ano, eu abro e vivo bem, é o seguinte.